Olá, boa noite! Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Nova Lei dos Caminhoneiros começa a valer hoje. Energia eólica produzida com a força dos ventos deve crescer mais de 60% em 2015. O uso racional de energia elétrica nas aldeias ganha um reforço com cartilhas em línguas indígenas. E ainda, quase 480 mil pessoas que recebem o Bolsa Família se tornaram microempreendedores individuais. Essas e outras notícias, daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!